Beleza, pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Fala Menino. Hoje vou ensinar você aqui a conectar a sua Smart TV primeiramente no cabo e depois via Wi-Fi. Vamos precisar do roteador, tanto para conectar via cabo e tanto para conectar via Wi-Fi. Meu roteador aqui é um Wireless da Multilaser 150 Mbps, uma antena e 4 portas LAN. Também vamos precisar de um cabo JR45. Pode ser um cabinho aí de um metro e pouco, para que ele saia do seu roteador e alcance a sua televisão. O meu aqui é mais ou menos um metro, para assim tornarmos nossa TV via cabo. Plugaremos uma ponta no roteador e a outra ponta na Smart TV. Aqui no nosso radiador vamos conectar o cabo aqui em qualquer uma dessas portas LAN aqui, sem ser a azul aqui, que a azul vai ser o nosso cabo de internet. Vamos conectar nessa daqui, ó. Lembrando que qualquer uma das portas LAN aqui vai dar certo, tá? A outra ponta do cabo colocaremos na nossa Smart TV. Pode olhar na sua Smart TV aí que ela vai ter uma entrada, o cabo RJ45. Pluguei aqui o cabo aqui no nosso roteador para você ver. O azul é o de internet. Aí pluguei a outra ponta aqui, ó, lá no trás da nossa TV. Aproximei aqui para você dar uma olhada. Pode olhar atrás da sua Smart TV que ela vai ter uma entrada RJ45. No caso a minha aqui está escrito LAN também. Uma ponta na Smart TV e a outra ponta no nosso roteador. No azul aqui colocaremos o cabo da internet. Vou mostrar para você também. Aqui eu já coloquei aqui. Esse é o cabo da nossa internet. Então estamos entendidos que tem aqui, né? Uma ponta no roteador e a outra ponta na nossa Smart TV. Tá ok então, com os cabos conectados, vamos ligar a nossa Smart TV e configurar ela via cabo. Tá ok então, já liguei na tomada ali. A única coisa que vai mudar aqui é o fio de energia do nosso roteador, que acrescentou a mais aqui. O outro é o fio da extensão e o outro é o fio da internet. Fio aqui, uma ponta aqui, a outra ponta na Smart TV e o amarelo da internet. Pode ser que o seu cabo aí seja de outra cor, tá? Importante é que você grave isso aqui. Lembrando que o meu roteador já está configurado na minha rede aqui de casa. Se o seu não estiver, você configura antes de fazer esse procedimento, tá? Eu não vou entrar muito em detalhes em como configurar para o vídeo não ficar muito comprido. Então vamos ligar a nossa Smart TV. No meu controle aqui com a Smart TV Pico, eu vou clicar aqui em Smart TV. Beleza, já acessamos aqui as configurações da nossa Smart TV. Vamos aqui do lado direito em configurar. Em configurar, deixaremos em rede. Damos o OK. Dando o OK, de cara já aparece para nós ali, ó. Conexão sem fio. Na verdade é o nosso Wi-Fi. E aqui embaixo a configuração de cabo. Pode ver ali que o meu já está conectado no Wi-Fi. Então vou vir aqui e vou desconectar o meu Wi-Fi. Vou desligar ele para ficar só via cabo. Desliguei, já sumiu todos ali os Wi-Fi disponíveis. Não só o meu como o da vizinhança. E vou vir aqui embaixo em cabo. Vou dar um OK. No caso a minha TV aqui, ela já puxa automaticamente com a minha rede aqui. Mas se a sua aí não tiver, você vem aqui, ó. Se a sua não tiver DHCP, tiver estático, você muda para DHCP igual está a minha aqui, ó. Eu vou ensinar você como é que faz. Se não tiver estático aí na sua, se não tiver DHCP na sua, você vem aqui, ó, do lado direito aqui e dá um OK nos três pontinhos aqui, ó. Dando um OK, ó, já apareceu aqui nas configurações, a minha aqui tá DHCP. Se a sua configuração tiver dessa forma aqui, ó, que eu vou colocar agora, estático. Se tiver estático,
você volta para DHCP. Você clica na opção estático e vem aqui para cima, ó, DHCP, que nada mais é de que automático. Essa opção ela puxa a sua rede automático igual puxou a minha aqui, sem precisar você configurar a sua TV. Tá ok, feito isso, a sua TV já vai estar plugada via cabo. Eu vou fazer o teste aqui para você ver. Vou tentar entrar ali no YouTube para mostrar que já está conectado. Lembrando que eu desliguei o Wi-Fi e coloquei a opção de via cabo. A vantagem do cabo é que ela não oscila tanto como o Wi-Fi, porque já é ligado direto na rede, né? Aí, como você pode ver, já entrou aqui no YouTube. Rodando certinho, não vou deixar rodar muito o YouTube para não levar um strike. Você pode ver que está rodando perfeitamente. É isso aí, pessoal. A nossa primeira opção aqui já foi concluída, que é colocar a nossa TV via cabo. Agora vamos para a segunda opção, que é colocar via Wi-Fi. Os esquemas são meio parecidos aqui na parte da TV. Vamos aqui do lado direito em configurar. Em configurar, desceremos em rede. Vamos dar um OK aqui em rede. Agora, em vez de colocarmos via cabo, vamos colocar sem fio. Eu vou ligar aqui, dar um OK aqui na chavinha aqui, ó. Pode ver que está desativado, ela vai ativar e vai mostrar para mim as opções de Wi-Fi que tem, não só o meu aqui, como os dos vizinhos também. Então, vou dar um OK. Beleza, ó, já ativei ali o Wi-Fi. Pode ver aqui que ele já puxou todas as redes disponíveis próximo à minha casa aqui. Inclusive a minha, que é a primeira ali. Ó, pode ver aqui que a minha já está conectado. Se a sua não tiver conectado ali, aparecer obtendo endereço de IP, você vai colocar ali a sua senha para conectar. Eu vou só dar um exemplo aqui, eu vou esquecer a minha aqui e vou conectar novamente. Vou vir aqui em esquecer. Pode ver que a minha ali, ó, já apareceu para mim que está protegida. Quer dizer que está aguardando colocar a senha para poder acessar. Você dá um OK, aí você vem aqui embaixo, ó, e coloca a senha do seu roteador, da sua internet aí. Colocando a senha, ó, já coloquei a minha ali, ó. Colocando a senha, você vai vir aqui embaixo e clicar em conectar. Beleza, então pessoal, vamos descer aqui em conectar, dá um OK. Ó, dando OK, já vai aparecer ali que está salvando e vai conectar na minha rede de Wi-Fi aqui. Beleza, então pessoal, pode ver ali que já está conectado. Espero que eu tenha ajudado vocês. Essa foi a segunda opção então de conectando o Wi-Fi na sua Smart TV. Fiz a primeira de como conectar o cabo e a segunda aqui de como conectar o Wi-Fi. Espero que eu tenha ajudado vocês. Se inscreva no canal aí, deixe seu joinha e até o próximo vídeo.